Olá, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, segunda-feira, é dia de trabalho natalino. Materiais: agulha de crochê. Eu estou usando essa linha aqui da Anne, que ela é a mais grossinha, verde, e um tecido da sua preferência. Vou pegar aqui a pontinha da minha linha e já vou fazer o círculo mágico. Feito o círculo mágico, eu vou introduzir aqui, ó, na pontinha do meu tecido, bem na pontinha mesmo. Vou introduzir a agulha, né? Laçar a minha linha, fechar com o ponto baixo e vou fazer 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Feito as 11 correntinhas, eu dou laçada dupla na agulha. Veio aqui, ó, bem no meinho da onde eu prendi, vocês estão vendo? E desenvolvo o meu ponto alto duplo. Ele vai ficar tipo essa taça de sorvete aqui, ó. Dou espaço, um pouco maior do que estamos acostumados, e prendo com o ponto baixo. Faço três correntinhas, uma, duas, três. Veio aqui, ó, dou mais ou menos o mesmo espacinho para ele ficar bem harmônico e prendo com o ponto baixo. Estão vendo? Agora eu viro o meu trabalho. Agora que eu virei meu trabalho, eu faço cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco. Dou laçada dupla na agulha e veio nessa argolona que ficou. E vou fazer oito pontos altos duplos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Viro meu trabalho novamente. Subo quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. Laçada dupla. E no próximo ponto alto duplo, faço o ponto alto duplo. Puxar a linha aqui. Só um minuto. Arrumei o problema da linha. E para cada ponto alto duplo, ó, eu vou fazer um ponto alto duplo sobre ele. Então aqui eu já tô com quatro, cinco, seis, sete, e oito. Faço cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laçada dupla na agulha. Veio aqui, ó. Vocês estão vendo onde eu prendi a alcinha? É aqui mesmo que eu vou fazer o ponto alto duplo. E desço aqui, ó,
para prender o tecido mais ou menos com o mesmo tamanho. O quanto mais preciso for o tamanho para parecer com os outros espaços, melhor para o trabalho. Faço uma, duas, três correntes, pulo o mesmo espacinho e prendo o tecido com o ponto baixo. Viro meu trabalho novamente. Vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto alto, a laçada dupla na agulha. No primeiro ponto alto duplo, eu faço dois pontos altos duplos. Fiz o primeiro. O segundo. Nos próximos pontos altos duplos, eu faço um ponto alto duplo sobre cada ponto, exceto no último ponto alto duplo, que eu também farei dois pontos altos duplos sobre ele. E eu cheguei aqui, ó, no meu último ponto dessa carreira, onde eu farei dois pontos altos duplos. Um, dois. Correto? Agora eu vou virar meu trabalho novamente. Vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Que significa o meu ponto alto duplo e mais uma correntinha que eu vou usar para ser a minha separação do próximo ponto. Eu faço a laçada dupla na agulha, vou para o próximo ponto, faço ponto alto duplo, faço uma correntinha de separação, laçada dupla na agulha. Vou para o meu terceiro ponto, faço ponto alto duplo, faço uma correntinha de separação. Laçada dupla da agulha, vou para o meu próximo ponto, faço ponto alto duplo, uma correntinha de separação. E, pessoal, eu vou trabalhar dessa maneira, ponto alto duplo, uma correntinha de separação. Até o final dessa carreirinha não, até o final desses pontos altos duplos. Porque eu preciso para dar continuidade ao próximo passo do meu trabalho. Certo? Então, eu tô aqui, ó, quase chegando no finalzinho, só faltam dois pontos altos duplos. Um. Dois, cheguei. E agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Ponto alto, laçada dupla. Vem aqui, ó, nesse espacinho que eu já deixei anteriormente. Faço ponto alto duplo. Dou espaço no tecido. Tem que ser a mesma. O mesmo espaçamento que eu já estou usando. Se não, se vocês não conseguirem fazer olhando, pode medir com o dedo, pode medir com fita métrica para ficar o mais certinho possível. Faço três correntinhas, deixo aqui o mesmo espacinho e prendo com o ponto baixo. Vou virar o meu trabalho. Faço cinco corretinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laçada dupla na agulha.
E já venho aqui, ó, no meu primeiro ponto alto duplo e faço um ponto alto duplo. Faço duas correntinhas de separação. Dois. Laçada dupla, vou para o próximo ponto alto duplo. Faço um ponto alto duplo, duas correntinhas de separação. Vou para o meu próximo ponto alto duplo e faço um ponto alto duplo, duas correntinhas de separação. Eu vou seguir dessa forma, pessoal, até no final dos pontos altos duplos. Essa daqui já é o penúltimo passo do cirilho. Para terminarmos com esse cirilho. Ele já tá ficando no formato certinho, ó. Que lindo que ele tá ficando. E é só continuar seguindo essa repetição até chegar lá no meu último ponto alto duplo. Deixando essas duas correntinhas de separação. Tô aqui, ó, no meu penúltimo. E agora eu cheguei no último. Ó, como ficou o cirilho. Opa, fiz da correntinha de separação. E não pode, lembre-se que aqui também tem uma correntinha de separação. Senão não dá certo o espacinho. Vou virar o meu trabalho novamente. Faço uma correntinha para ganhar altura. Venho aqui, ó, no espacinho, faço dois pontos baixos. No próximo espaço, eu faço dois pontos baixos. No próximo espaço, eu faço dois pontos baixos. No próximo espaço, eu faço dois pontos baixos. O trabalho tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, eu vou trabalhar preenchendo com dois pontos baixos, um, dois, três, quatro. Vai ficar quatro, um, dois, três, e ó, quatro, e quatro. E aqui no meio, vamos fazer a pontinha do cirilho. Então, eu venho aqui, ó, no quinto espacinho, faço um ponto baixo. Subo uma, duas, três correntes. Faço meio ponto alto. Faço meio ponto alto. Prendo todos e faço uma, duas, três correntes. Venho aqui, ó, e prendo no mesmo espacinho. Ficou a pontinha do sininho. Vou para os meus próximos espacinhos, fazendo dois pontos baixos em cada um deles. Agora, eu tô aqui, ó, no meu último espacinho e fiz. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laçada dupla na agulha. Venho aqui, ó, no mesmo lugar onde estou fazendo as carreiras anteriores. Desenvolvo o ponto alto duplo. Deixo mais ou menos o mesmo tanto de espaço e prendo no tecido. Certo? Olha, o primeiro sininho se formou. Que bonitinho, né? Ficou certinho. E agora eu vou falar para vocês como vocês devem prosseguir para continuar a fazer os sininhos. Faço três correntinhas. Uma, duas, três. Dou as passadas e prendo com o ponto baixo.
Lembre-se da simetria. Viro meu trabalho novamente e subo uma, duas, três, quatro corretias. Veio aqui, ó, nesse espaço. E vou começar o sino de novo, fazendo meus 8 pontos altos duplos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vocês podem voltar o vídeo lá no comecinho, depois dos 8 pontos altos, ou pode simplesmente olhar aqui no primeiro sininho. O que eu faço? Eu viro o trabalho e faço ponto alto duplo sobre ponto alto duplo, não é? Então, eu vou subir um, dois, três, quatro, passada dupla. E vou fazendo o mesmo procedimento que eu fiz no sino anterior. É só seguir certinho que não tem erro. Como eu disse, pode voltar ao vídeo, que tá bem explicadinho. Ou posso simplesmente estar olhando aqui, ó, como foi feito esse primeiro sino. E aí, pessoal, gostaram do sininho de Natal? Eu espero que sim. Ele ficou bem bonito. E é bem fácil de fazer, né? Carreira única. Então, é só ir fazendo motivo por motivo. Então, pessoal, muito obrigada por acompanhar o vídeo até agora. Se gostou, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho de notificação. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!